Paz do Senhor Jesus. Olha aí, gente. Estamos aqui na casa do irmão Isaac, meu compadre Júnior. Olha aí a melancia da roça de irmão Isaac. Aquela que, que foi feita a irrigação. Olha o machicho dele. E teve gente lá no canal que disse assim: ah, eu espero que pelo menos mostre o. Pelo menos uma melancia, olha aí. Na roça mostrar. Lindo, lindo. Vamos dizer que nós pegamos de outro lugar. Vamos botar um ar-condicionado para Isaac aí, para ele, como é que? Pelo charlar. Pelo charlar? É. Bom. Aí, ó. Olha ele ali. Eita. A avó tá aqui medindo a pressãozinha dela. A capa dela aí, Vira. Vê no ombro dela, bicho. O Isaac tá tirando peixe hoje de manhã cedo. E a gente veio hoje aqui para buscar a vaca e o bezerrinho. Já já nós vamos mostrar lá. Aqui é o carro que vai levar a vaquinha. O pai vai levar. Hã? Tá fugida? Olha o tamanho dessa bicha já tão. Essa aí é o que é fêmea, macho? Balzinha, mãe. É? Tá mais balzinha. Ó, a pomada já tá mansinha, cinza. Olha, o bicho é sem vergonha demais. A gente, olha, eu tô deixando assim, ó. Se tu botar no cabrecho, mais coisa fica. A gente vai amansando, tu vai passando, daqui a pouco ela vai deixando. Você quer tudo, bicho? Ela vai deixando, tu tá entendendo? Ah. Olha, ela ainda tá manhosa. É a primeira vez que eu tô passando mão nela. Tá, a primeira vez. Essa daí que é a bebezinha? É. Tá, oh, meu Deus. Deus. Hã? Que essa pedrinha que vai ficar. Ela tem só a ponta do rabo branco. Essa daqui ela é filha de uma novilha. Mas olha o tronco que ela é. Exato. Por que eles nascem tudo com a ponta do rabo? Que morreu, eu tinha a ponta do rabo branco também. Olha aí, gente, que coisa linda. Isso que coisinha linda. Tá sentindo aí nessa hora? Gente, nós vamos aqui buscar a nossa vaca, o Mojum veio buscar aqui a vaca do Mojum. Mojum que é vaquilo aí já. Tá aqui já letrado. Tem mais uma experiência, né? De melancia do irmão Isaac. Olha aí, ó. As melancia. Tá vendo? Louvamos a Deus, gente, que a irrigação, ela deu certo aqui, ajudou, está ajudando muito o nosso querido irmão. Agora aqui, o que tá acontecendo? Aí tá aparecendo por aqui uma tal de umas raposas. E as raposas estão comendo as melancias, vocês acreditam? Gente, isso porque se vocês olharem ali, a
melancia pequenininha. Deixa eu ver se eu consigo passar. Gente, é melancia, gente. Isso aí tudo tem melancia por aí, ó. Mostrando para vocês, né? Para vocês. A vaca já tá ali. Nossa vaquinha. Não fica assustada, tá bom? Bichinha pequena, mas já tem força, né, irmão Isaac? Ho, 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 vá, ho, vai, vá. Eita, Bira, provou logo do mijo dela. Ela vai lançar o rabo e chama. Ele acabou de beber, foi o mijo da vaca, irmãos. Vou tirar um capim e botar pra ela dentro do curral. Só pra ela passar um dia lá. Vou comer só dessa vaca lá. Beber água. Vai tirar para botar logo aqui, para ver logo o serviço. Tirar do chifre e botar logo aqui. Aqui do bebê. Até ela machucar ele aqui no cantinho. Ela no cantinho. É muita praia. Olha lá, ó. Tá vendo? Puxa aqui, Bira, ó. Thank you.
Mas ela é grandona, né, irmão Isaac? Olha aí. Tá aí, ó. Você ficou falando das cordas aí, agora faltou o pau. Saiu, né? É o seu. Eu já vi o vaqueiro que deu uma vaca, sabe de alguma coisa, rapaz. Exato. Não é? É os pau certinho, velho, nós não trouxemos pau. É só aguardar, irmão. Só e aí, Bi? Passa lá pra lá de lá, Bi. Acabamos de chegar aqui no nosso sítio. Chegando lá de cima uma. O padre tá aqui trazendo. Fazendo as vaquinhas, a vaquinha, tudo certinho. Como é, não quer chiqueiro na vida? Deixa na sombra. Fazer aí, né? Paz do Senhor Jesus, meu povo. Passando aqui para agradecer você, inscrito no nosso canal, Família em Cristo Vivendo a Natureza, que está aí nos acompanhando nos nossos vídeos. Também quero aqui externar a minha felicidade por esse momento de termos trazido aí a nossa vaquinha com a bezerrinha para casa, né, aqui para o nosso sítio, sítio Manaim. E agradecer o irmão Isaac, que foi canal aí de bênção, para a gente chegar a termos ela. Que Deus continue abençoando a sua vida, irmão Isaac. Um super abraço aí no Senhor. E parabéns também lá pela sua... pelas melancias, né? Que
eles desenvolveram, graças a Deus, com a irrigação, como vocês viram lá. É porque eu não entrei profundo lá na roça, porque eu não tava de calça e o capim causa um pico assim na pele, né? E aí eu não fui mais profundo lá dentro da roça de melancia, tá? E agradecer o Maurimar, que sempre nos recebe muito bem. E agradecer também o nosso querido irmão Júnior, que foi junto conosco lá buscar a vaca, né? No transporte deles, né? Do pai dele, do seu Zé Miguel. Que eles têm esse transporte justamente porque eles criam gado, búfalo comum, parece que também. E aí eles têm esse transporte para estarem aí locomovendo os animais, tá? Quero agradecer, um forte abraço aí pro seu Zé Miguel, meu compadre Júnior, muito obrigada pela força. Tá ali limpando ali o... limpando o carro, que a vaca fez um servicinho por lá, e aí ele tá limpando com a água do açude. Gente, a vaca tá um pouco magra, mas é devido ao capim mesmo, porque nós estamos aqui no abaixamento e tá faltando capim aí em vários lugares, lá tem bastante gado. E tem essa dificuldade, né? Aqui nós temos aqui uma ponta de capim, de mato ali. Como é só uma, eu creio que vai dar da gente estar segurando ela aí, mantendo ela junto com a filhinha dela, e vai dar tudo certo. Nós vamos estar mostrando aí no canal o desenvolvimento dela, como ela vai reagir aqui conosco, né? Porque o gado búfalo, ele estranha, mas vai dar tudo certo, tá bom? Um abraço aí pra todos vocês. Se inscreva no nosso canal, deixa aquele like abençoado. E também poste lá os seus comentários, tá bom? Um abraço aí pra todos e fiquem na paz de sempre.